E aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo atualizando obras. Hoje estamos na Vila Prudente, local bem conhecido de vocês, terminal Vila Prudente aqui, ó. Linha 15 Prata, da linha 2 Verde do metrô, esse importante terminal aqui na Vila Prudente, esse terminal central, que é um dos meus preferidos da cidade, sempre deixei isso claro para vocês. Hoje o que viemos fazer aqui, pessoal, mostrar o andamento das obras e extensão aqui do pátio de manobras após a estação Vila Prudente, que seria aqui no sentido Ipiranga, onde vai passar por aquele processo, vocês já sabem, né? Já há uma área demilitada pelo metrô de construção da futura estação da linha 15 Prata, do monotrilho, a estação Ipiranga, que vai ter uma conexão com a CPTM. Aqui a área de manobras no sentido Ipiranga, onde a gente já vê que o fechamento das vigas trilhos já encostou ali na área do track switch. Hoje, dia 19 de dezembro de 2021, agora são exatamente 15 horas e 39 minutos. Olha que legal aí, pessoal, a gente vê as mudanças que aconteceram ao longo dos anos aqui na região da Vila Prudente. Vem chegando um carro do monotrilho para parar aqui na estação Vila Prudente, essa estação central, muito bela. A gente percebe a grande verticalização após, né, essas mudanças que aconteceram ao longo dos anos aqui na Vila Prudente, com a construção, a chegada no metrô na região. Isso valorizou bastante o metro quadrado, onde vemos vários empreendimentos imobiliários hoje subindo aí, trazendo um pouco mais de qualidade de vida para a região. Essa extensão da linha 15 Prata vai ser muito importante aqui, fazendo essa interligação com o outro lado, lá o bairro do Ipiranga, né, ali a estação do Ipiranga, que ainda fica ali na zona sul, né? Poucos metros se passam aqui para esse lado e já estamos na zona leste. Então o que a gente vê aqui, algumas áreas já passando pelo processo de desapropriações aqui bem do lado das vigas trilhos, algumas mudanças vão acontecer na região nesses próximos anos e a gente vai acompanhar esse processo, mostrar tudo aí para vocês que estão acontecendo. Monotrilho parou ali, próxima parada é a estação São Mateus. A estação Jardim Colonial, tão aguardada, tem a previsão agora para dia 29 de dezembro, a sua entrega à população. Estamos ansiosos para acompanhar esse momento. Aqui a área do track switch, onde será responsável aí pelas mudanças de vias. Essa importante construção aqui vai dar uma maior vazão ao sistema e promete aí reduzir o número de viagens na região. Então, como vocês estão percebendo no vídeo, está tendo uma desapropriação aqui. Como o site Metrô CPTM noticiou, eu sempre deixo os links aí para vocês acompanharem, que o metrô estaria cadastrando algumas residências aqui na comunidade da Vila Prudente, onde vai passar por esse processo de extensão, né? A gente já fez um possível trajeto ali, passando do lado do viaduto, chegando ali na estação Ipiranga, onde temos vídeo aí no canal. Para quem está chegando agora, seja muito bem-vindo, se inscreva no canal, ative todas as notificações, que dessa forma você fica avisado de tudo que postamos aqui. São geralmente dois conteúdos aí por dia de obras na nossa cidade, trazendo informações da mobilidade chegando em várias partes da região de São Paulo. Hoje estamos na zona leste da capital de São Paulo, bem próximo da estação. Lá do outro lado fica a estação Tama do ATI, da linha 2 Verde também, e da CPTM. A gente consegue ter uma ampla visão desse trajeto. Já postamos, já comentamos em outros vídeos, aqui seria o trajeto, possível trajeto, passando bem aqui do lado da comunidade, descendo esse ponto ali onde o metrô já fez, né, algumas desapropriações, onde vai acontecer a direção aqui do trajeto. Se vocês perceberem aqui o piscinão,
bem do lado do rio, tomando o ATI. Lá do outro lado, o pátio da estação, tomando o ATI. Aqui, girando um pouco, pessoal, para nossa direita, eu vou apontar para vocês onde fica a estação Ipiranga, bem ali naquele ponto ali, ó. Bem interessante, a gente já fez essas gravações ali, aquelas bem próximo do viaduto, fica a estação Ipiranga, onde ele vai passar pelo trajeto aqui, ó. Bem nessa parte aqui onde tem os galpões, já fizemos esse mapeamento. Para quem não viu esse vídeo, deixar no canto superior direito para quem quiser acompanhar e ver como é que será as mudanças ali na região. Vou aproximar um pouco aqui, pessoal. Ainda estou tendo um sinal. Se vocês perceberem essa construção aí parecida com o viaduto em amarelo, para quem não é da cidade, aí o Expresso Tiradentes, ele vem ali do, né, do terminal do Parque Dom Pedro, lá na frente, no centro, vem fazendo algumas interligações, passando aqui pela região, passando aqui pelo lado da Vila Prudente. Vocês estão vendo o trajeto. A responsabilidade do expresso é da prefeitura, né? Algumas pessoas aí cogitaram até uma mudança aqui no trajeto do expresso para estar recebendo monotrilho, mas são duas construções aí bem diferentes. O monotrilho, ele é tocado pelo metrô estado, e o Expresso Tiradentes, a responsabilidade é pela prefeitura, pessoal. Então aqui a gente consegue ter essa visão aqui. Lá próximo da estação Vila Prudente, está passando pelo processo de ampliação da área, né, de entrada ali da estação. A gente vai dar um destaque ali. Então a gente consegue, nesse exato momento no vídeo, pegar um ângulo aqui bem destacado, né, onde pegamos o ponto ali da estação Vila Prudente, seguindo o trajeto do monotrilho. Pegamos aqui a área onde está sendo construído o Track Suite, as mudanças que estão acontecendo na região para dar uma melhorada no trânsito. Eu estou fazendo esse vídeo, pessoal, hoje no domingo, para que vocês possam ter uma ideia. E mesmo aqui a região da Vila Prudente, os entornos aqui da Inhaiamelo, é um local bem populoso, como vocês já perceberam no vídeo. Estação Ipiranga ali na frente. Aqui vocês conseguem ter uma ampla visão da área da comunidade. É uma comunidade grande aqui da Vila Prudente, que vai passar por algumas mudanças aí. Maior parte da comunidade não vai haver nada, pessoal, não vai mexer absolutamente nada. É só essas mudanças que vão acontecer ali naquele trajeto onde a gente mostrou para vocês, bem na ponta da comunidade. Então, a 95% da comunidade vai continuar intacta ali, como vocês já viram, e a gente já fez essas anotações aí, apontando essas mudanças. Então, para que fique bem claro aí o que vai acontecer nesse período. Então aqui a gente consegue ter uma ampla visão da área do terminal Vila Prudente. Ali naquele ponto exatamente fica a área da linha 2 verde, onde vai estar passando pelo processo de extensão também, muito conhecida de vocês do canal. Hoje a linha 2 verde, ela vai ter uma conexão ligando ali a estação Penha da linha 3, uma conexão, né, com mais 8 estações saindo aqui da Vila Prudente, fazendo essa interligação ali com a linha 3 vermelha, estação Penha, onde vai passar por alguns processos durante esses anos, e teremos bastante conteúdo, pessoal, para estar mostrando para vocês, atualizando. Esse é o sentido São Mateus. A próxima estação aqui do monotrilho é a estação Oratório, lá na frente, bem na direção desses prédios aqui, ó, antes de fazer a curva. Se vocês perceberem, há um monotrilho vindo agora no sentido Vila Prudente. Eu não vou me estender muito para que eu não corra de perder o sinal, mas eu vou abordar um pouco desse movimento. É mais ou menos aí
1.500 a 1.800 metros de distância entre a estação Vila Prudente e a estação Oratório do Monotrilho. Também tem vídeo no canal, já fizemos gravações ali no pátio oratório. Fica mais um pouco aqui para nossa direita, lá no fundo, onde já fizemos uma gravação. A gente sabe que o monotrilho da linha 15 Prata tem uma previsão dessas duas extensões aí, né? As duas próximas estações seria Boa Esperança e Jaco Pêssego, mais o pátio Ragavi Shop, né? Ali após a estação Jardim Colonial, vocês já sabem do processo, né? Já houve uma judicialização naquelas questões envolvendo algumas construtoras. E é isso, pessoal, a gente sempre sofre com essas questões aí envolvendo construções na cidade de São Paulo. É preciso projetos de lei para que esse tipo de barganha jurídica não aconteça mais, né? Porque é isso aí, algumas empresas que entram, a gente vê claro e é notável, né? A intenção só mesmo de ganhar dinheiro com judicializações. Aqui o monotrilho, olha que imagem top aí, pessoal, chegando na área, na estação Vila Prudente, o trajeto que ele vem fazendo, né? As mudanças que é feito aqui na área do Track Suite, a gente consegue ter uma ampla visão agora da área do terminal Vila Prudente e também a extensão que está sendo feita ali para acomodar melhor as pessoas que estiverem se deslocando da linha 2 até a área do terminal e também ter acesso aqui à área do monotrilho, que fica na parte superior, como vocês estão vendo. É belo esse é um modal que eu gosto bastante. Tem grandes, né, há grandes expectativas da linha 15 Prata se estendam a cada dia mais. A gente espera que isso aconteça com as próximos governantes aí, tem um compromisso com a cidade e gostar do processo e ver a cidade crescendo para que isso possa ocorrer a cada vez mais. Monotrilho precisa, é um transporte de qualidade, chegando em regiões onde metrô e outros transportes não conseguem aí trazer um conforto para os seus passageiros, e que o monotrilho se adapta muito bem a essas regiões. Mas deixem a opinião de vocês sobre a questão do monotrilho. Eu espero muito que esse modal possa crescer em várias regiões da cidade. A gente hoje, nesse domingo, trazendo essas informações na região aqui da Vila Prudente, os processos e os trabalhos que vem seguindo aqui no ritmo muito bom. E é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Vou deixar vocês com aquelas imagens. Deixo um abraço a todos e aguardo vocês para o próximo vídeo. Falou, pessoal!